Luva. Tá, Bom, você é ele aqui. Ninguém mexeu com o Marreta aqui ainda, né? Não. Não diz que ele largou. Ele jogou a marreta e depois ele. Na verdade, ele deu tiro da marreta, ele já entrou com a marreta na mão, ele só soltou ela no chão. Eu pego essa, o 4-4. Fique bem informado sobre o que acontece em Rolândia e região. Se inscreva no canal e clique no sininho ao lado para receber as notificações dos próximos vídeos.